Salve! Oi, bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, respondendo a pergunta, o questionamento de muitas pessoas aí, não só aqui no YouTube, no perfil do Instagram também tenho recebido muitas dúvidas na questão do substrato da rosa do deserto. Qual substrato que a gente pode preparar? Quais são os componentes que a gente pode utilizar aí para fazer um bom substrato para as nossas rosas do deserto? E sem enrolar muito, vinheta! Então vamos lá, pega a caneta aí e já anota esses 5 componentes. São 5 componentes que eu vou passar para vocês aqui. Isso, eu tô esperando você pegar a canetinha para você anotar aí sim. Pessoal, são 5 componentes que a gente usa aqui. Por que 5? É muita coisa? Não. Na verdade, são 4 componentes que a gente usa no preparo do substrato. Só que esse quinto componente aí é um adubo. Já vou jogar um adubo. Que eu tenho costume algumas vezes de quando eu vou preparar o substrato, eu já realizar uma adubação. Por quê? Porque as estacas, eu vou fazer o plantio das estacas, já lembrando, né? Porque no último vídeo eu ensinei como que a gente pode enraizar essas estacas só na areia grossa. E como essas estacas, elas já estão com raízes, então já vou jogar um adubo agora, que é a farinha de osso. Por quê? Porque a farinha de osso, ela ajuda, ela tem cálcio, então ela vai ajudar um pouco aí no pH desse substrato que a gente preparar. Tem fósforo também, contém fósforo, que é um componente bom para raízes de plantas. Então, ó, eu vou falar brevemente os 5 componentes, os 4 componentes, eu já falei esse que é o adubo, mas eu vou falar brevemente os 4 componentes aqui para vocês anotar aí certinho, porque a gente vai fazer a mistura desses componentes, deixar bem homogêneo, vou mostrar aqui para vocês como é que eu faço. E depois eu já vou realizar o plantio da estaca para mostrar como que é aqui que eu faço também esse processo. É simples de tudo. Bom, em relação aos componentes do substrato, o que a gente vai usar? A gente vai usar terra vegetal em maior parte. Eu vou falar também as proporções que a gente vai ter que colocar aqui. Então, terra vegetal de primeiro item. Areia grossa, segundo item. Areia grossa também é um dos um componente que eu não deixo faltar. Areia grossa, por quê? Para melhorar a drenagem de vaso, para melhorar a drenagem do substrato. Então, é um componente que eu gosto muito de utilizar, areia grossa, material inerte, então não tem problema nenhum. A gente vai colocar ele no substrato também. Carvão, carvão em pedaços. Galera, carvão é importante. Ele ajuda a eliminar as impurezas aí do substrato, se tiver alguma impureza no substrato. E ele atua um pouco como... é para afastar fungo, né? Ele não deixa dar fungo nas raízes das nossas plantas. Então, é um componente... tem outros benefícios, eu vou explicar mais para frente. Tem benefícios que são comprovados cientificamente, então ele tem uma certa... brevemente falando, ele tem um certo poder de absorção. Ele faz uma troca. Se você realizar uma adubação, preparar um adubo, e o líquido, né? E colocar o pedaço de carvão, ele vai absorver esse adubo e vai interagir depois trocando no substrato. Um componente 10, não tem como deixar faltar. E o húmus de minhoca, por final. Húmus de minhoca, eu coloco às vezes. Tem componentes... quando eu não tenho, eu não costumo colocar. Mas se eu tenho, eu sempre coloco. Que é uma fonte de matéria orgânica muito boa. Então, húmus de minhoca também. Se você tem aí de fácil acesso... aconselho a colocar assim. E como que a gente vai preparar esse substrato? Eu fiz já outros vídeos, um vídeo bem antigo, bem no começo do canal, falando de um substrato para rosa do deserto, mas aqui a gente vai melhorando conforme vai conhecendo a planta também, vai fazendo, testando. Tem vários outros componentes, antes de mais nada, antes que eu esqueça, tem vários outros componentes que a gente pode usar. Não essencialmente esse é a fórmula perfeita. Você tem aí, eu já cheguei a testar, casca de pinos, como composição de substrato, só terra vegetal e areia grossa, chips de coco também, esses materiais mais fibrosos aí, eu já cheguei a testar também substrato, também vai super bem. Galera, até casca de amendoim, se você tiver fácil acesso aí, você come bastante amendoim, consome bastante, você pode pegar as cascas de amendoim, triturar também em pedaços pequenos, como se fosse brita, e também colocar no substrato, é muito bom também. O carvão que eu já falei aqui, mas tem vários outros itens também que a gente pode usar. E ó, as proporções. Galera, a cada 2 pás, são 2 pás de terra vegetal, 1 pá de areia grossa, 1 pá de húmus, 1 de carvão e 2 colheres de... uma colher de sopa um pouco cheia ou 2 colheres de chá, se você quiser, do adubo
da farinha de osso. Mas eu vou mostrar para vocês como é que eu preparo aqui, porque a gente tem que deixar essa mistura bem homogênea, isso que é o interessante. Pessoal, assim ficou melhor para eu gravar e eu mostrar para vocês, ó, os cinco componentes estão aqui. Eu trouxe o vaso, um vasinho pequeno, e a estaca, que é o que a gente vai utilizar para plantar, a estaca já enraizada. Terra vegetal, duas porções, duas pás. Areia grossa, uma pá. Humus de minhoca, uma pá. E uma pá de carvão. Para quem tem dúvida, o carvão você pode quebrar, ó, um pedaço pequeno, como se fosse brita. Entendeu? A gente vai quebrar ele um pedaço pequeno, ó, aqui, como se fosse uma brita mesmo, para misturar. E a farinha de osso, tá aqui no meio. Coloquei uma colher de sopa para a gente misturar aqui. Então, galera, é só deixar homogêneo. Deixa eu misturar isso aqui, ó. Pronto. Misturou bem, ó. Composição bem homogênea. Você vai deixar ele assim. E você pode ver que eu aperto ele na mão, ó. Aperto ele na mão, ele não fica compactado. Então é uma composição boa, é um material que a gente pode fazer aí bem drenante, substrato de drenagem boa para rosa do deserto. E ó, galera, pro plantio não tem muito segredo, ó. O vaso é pequeno, a gente vai ver mais ou menos a altura que a gente vai colocar a estaca. Tá vendo aqui? Não vou colocar muito. Vou encher um pouco o vaso, uma altura boa aqui mais ou menos. Ó, vou alocar a estaca aqui e ó, só encher, dá uma leve pressionada, não precisa compactar muito, você vai dar uma leve pressionada só para uma batidinha. Pronto, tá plantada a estaca. E aqui, o que, que a gente faz? Esse pedaço ficou meio grande, mas aqui o que a gente faz? Vai colocar, pode colocar lá no sol. Eu começo colocando no sol da manhã, vamos pegar um solzão muito forte, e fazer uma primeira irrigação, simples, só vem, faz uma primeira irrigação e pronto, já pode colocar no sol da manhã aí para começar, mais viável, para ela dar um melhor pegamento. E depois você pode ambientar ela normal, no sol pleno, que ela vai se desenvolver legal. Pessoal, antes de mais nada, se você quiser fortalecer o canal, ajudar a gente a crescer, botão de se inscreva. Se gostou do vídeo, deixa o like. Se você quiser fazer algum comentário, se sobrou alguma dúvida também para vocês, pode comentar aqui, eu respondo sempre todo mundo. Mas ó, espero ter ajudado vocês no preparo desse substrato. Tenha ficado de uma maneira... Eu tentei explicar da maneira mais simples possível para que ficasse de fácil entendimento aí. É bem simples esse processo. Mas é isso. Aquele abraço. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fui!